Ele é o irmão mais novo de Fëanor e ficou em Valinor governando os Noldor que não se rebelaram. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre Finarfin, já deixa seu like aqui embaixo, deixa a sua curtida. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botãozinho vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. A primeira esposa do rei dos Noldor, Finwë, foi Myriel, e seu filho foi Fëanor. Após a morte de Myriel no parto, Finwë casou-se com Índis, dos Vanyar. Com ela, teve quatro filhos: Fingolfin, sobre o qual falamos lá no TT número 163, as irmãs Findis e Irimë, que não aparecem no Silmarillion publicado, e o caçula Finarfin. De acordo com os Anais de Aman, publicados no Anel de Morgoth, o volume 10 de A História da Terra-média, Finarfin nasceu no ano de 1230 dos Anos das Árvores. Seu nome paterno era Arafinwë, que deve significar Nobre Finwë, ou então Nobre Filho de Finwë. Já seu nome materno era Ingoldo, significando o Noldo, eminente na estirpe. O nome Finarfin é a versão em Sindarin de seu nome paterno. Isso é bem raro, já que sendo um elfo puramente de Valinor, não era comum que ele utilizasse o nome na versão em Sindarin, e sim em Quenya, o Alto Élfico. Dos filhos de Finwë, Finarfin era o mais belo e mais sábio de coração. Ele ficou muito amigo dos filhos de Owe, o Senhor dos Teleri. E ainda casou-se com Eärwen, a donzela cisne de Alqualondë, a filha de Owe. O nome Eärwen em Quenya significa donzela do mar. A princesa dos Falmari, ou seja, dos Teleri de Aman, casou-se com Finarfin em 1280 dos Anos das Árvores. Seus cabelos eram prateados como brilho de estrelas. Constatamos que Finarfin era filho de Noldo com uma Vanya. Casou-se com uma Teler. Seus filhos, portanto, eram Noldor com ascendência Telerin e Vanyarin, e também parentes de Ewë, ou seja, Thingol Manto Gris de Beleriand, o Alto Rei dos Sindar. Vou mostrar agora a árvore genealógica de Finarfin e Eärwen, mas eu já adianto para vocês que não estranhe um pouco, pois ela está meio diferente daquela que foi apresentada no Silmarillion publicado. Isso tudo por causa daquelas mudanças que Tolkien costumava fazer nos nomes dos personagens, e tem a ver com a colocação de Gil-galad, Orodreth e Finrod na genealogia. O próprio Christopher Tolkien reconheceu que fez alguma confusão nessa parte. Para saber mais sobre isso, eu recomendo que vocês assistam ao TT número 121, que é sobre por que Elrond não assumiu a coroa de Alto Rei dos Noldor. Essa questão foi explicada lá. Então, a árvore genealógica que eu vou colocar aqui é baseada em Os Povos da Terra-média, que é o volume 12 de A História da Terra-média. O filho mais velho era Finrod, chamado de Felagund, sobre o qual César falou tudo lá no TT número 448. Não deixem de conferir lá. Em seguida, Angrod e Aegnor, que eram tão amigos dos filhos de Fingolfin que era como se fossem irmãos. E a caçula Galadriel, a mais bela da casa de Finwë. Sobre a senhora Galadriel, vocês podem conferir a história completa lá no TT número 93. Como Índis era Vanya, todos os filhos de Finarfin acabaram herdando seus cabelos dourados. Os elfos da casa de Finarfin eram, por isso, únicos entre seus parentes de cabelos escuros. Percebam que, ao contrário do Silmarillion publicado, não entrou o Orodreth, que, pela posição mais plausível, era filho de Angrod. Em 1495 dos Anos das Árvores, Melkor destruiu as duas árvores e matou o Alto Rei dos Noldor, Finwë, roubando as Silmarils de Fëanor.
Na cidade de Tirion, sobre a colina de Túna, Fëanor fez a convocação aos Noldor para que saíssem de Valinor e buscassem a Terra-média. Ele pretendia recuperar a Silmarils e derrotar Morgoth. Diante do chamado de Fëanor, Finarfin falou com suavidade e tentou acalmar os Noldor, pedindo paciência e que não se tomasse a atitude que não pudesse ser desfeita. Mesmo assim, prevaleceu a posição de Fëanor. Fingolfin só foi junto para não se separar de seu povo, que saiu embalado pelas palavras de Fëanor. Mas ele ia a contragosto, assim como Finarfin, que era o mais desgostoso em partir e ia na retaguarda junto com Finrod. Fingolfin e Finarfin não tomaram parte no fratricídio de Aqualond, e com aquele evento, Finarfin abandonou a marcha e voltou para Valinor. Mas, naquela hora, Finarfin abandonou a marcha e deu-lhe as costas, estando cheio de tristeza e de amargura contra a casa de Fëanor, por causa de seu parentesco com Owe de Aqualond. E muitos de seu povo foram com ele, remontando seus passos em pesar, até que contemplaram uma vez mais os raios distantes da Mindon sobre Túna, ainda brilhando na noite, e assim chegaram enfim a Valinor. Lá receberam o perdão dos Valar, e Finarfin foi posto a governar o remanescente dos Noldor no Reino Abençoado. Mas seus filhos não estavam com ele, pois não queriam abandonar os filhos de Fingolfin. E todo o povo de Fingolfin ainda seguiu adiante, sentindo-se obrigado por parentesco e pela vontade de Fëanor, e temendo enfrentar o julgamento dos Valar, já que nem todos eles tinham sido inocentes no fratricídio em Aqualond. Além do mais, Fingon e Turgon eram destemidos, e ardentes de coração, e avessos a abandonar qualquer tarefa na qual punham as mãos até o fim amargo, se amargo tivesse de ser. Assim, a hoste principal se manteve, e com celeridade o mal que tinha sido previsto começou a operar. Portanto, como abandonaram a rebelião dos Noldor e não participaram do fratricídio, Finarfin e seus seguidores foram perdoados pelos Valar. Voltaram a morar na cidade de Tirion, na Colina Verdejante, sobre a qual ainda vai ter um vídeo próprio aqui no TT. Finarfin se tornou assim o rei dos Noldor de Aman, que eram minoria se considerarmos toda aquela família, pois a grande maioria foi para a Terra-média. Finrod acabou liderando seus irmãos e parentes na Terra-média. Eles eram os únicos dos Noldor a serem bem-vindos em Beleriand pelo Alto Rei Thingol, já que eram seus parentes. Ora, o rei Thingol não acolheu de todo o coração a chegada de tantos príncipes poderosos vindos do Oeste, ávidos por novos domínios, e não queria abrir seu reino, nem retirar seu cinturão de encantamento, pois, sábio com a sabedoria de Melian, não confiava que o recuo de Morgoth fosse durar. Únicos entre os príncipes dos Noldor, só os da casa de Finarfin eram aceitos dentro dos confins de Doriath, pois podiam falar de seu parentesco próximo com o próprio rei Thingol, já que a mãe deles era Earwen de Alqualond, filha de Owe. Sobre os filhos de Finarfin já temos os vídeos que eu indiquei aqui antes, que são sobre Galadriel e Finrod. Angrod e Aegnor receberão um vídeo próprio aqui no futuro. Finarfin acabaria por ir à Terra-média por ocasião da Guerra da Ira, liderando os Noldor que viviam em Aman. Então é isso, pessoal. Conhecemos hoje a história de Finarfin, sua genealogia corrigida e por que seus filhos eram bem recebidos por Thingol de Doriath. Muito obrigado aos nossos padrinhos, madrinhas e o pessoal que compra pelos nossos links lá na Amazon.com.br. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então quem esqueceu de curtir, deixa seu like aqui embaixo, quem esqueceu de se inscrever, se inscreve, toca no sininho e não perca mais nada. Curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter e no Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visite o nosso blog. Sigam também os nossos parceiros, os links deles estão aqui embaixo na descrição do vídeo.
Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!